acha ruim do caralho. Senhoras e senhores, preparem o coração de vocês, porque hoje veremos uma das coisas mais aterrorizantes já feitas em Friday Night Funk. Eu acredito que todo mundo aí saiba o que são zumbis, né? Aqueles mortos-vivos lá, pessoas já falecidas que levantam dos seus túmulos a fim de comer cérebros e braços e partes do corpo humano. E, inclusive, esse é um dos maiores medos de algumas pessoas aí que ainda acham que vai acabar rolando um apocalipse zumbi. É possível? Talvez seja possível. Nesse caso, é bom a gente estar sempre preparado, então eu vou mostrar pra vocês aqui a melhor maneira de vocês sobreviverem a zumbis. Existe um youtuber chamado Brush que chegou a fazer inúmeras versões aí zumbificadas dos personagens mais conhecidos e mais queridos aí de Friday Night Funkin', ou seja, o Tankman, o Pico, a Sarvente, entre diversos outros personagens que a gente vai ver hoje como ficou. E sim, esse mod aparentemente não tá disponível pra download pra gente jogar, é somente algo visual, e é exatamente por isso que eu vou ver esses vídeos aqui junto com vocês. Eu separei alguns dos melhores aqui pra gente dar uma conferida, então sem mais enrolação, vamos ver como ficaram essas versões zumbificadas desses personagens, porque diferente do que você possa pensar, não muda somente o visual do personagem não, a música também é levemente alterada e todo o background também é completamente renovado, então bora dar uma olhadinha pra ver como ficou essa parada agora. Mas antes, já deixa o like nesse vídeo aqui pra fortalecer o nosso trampo aqui no canal, são vídeos todos os dias sobre tudo e mais um pouco, especialmente sobre Friday Night Funk. E se inscreva aqui no canal pra não perder mais nenhuma novidade e também, obviamente, receber regras aí de como sobreviver a um apocalipse zumbi versão The Walking Dead 5.0. Dito isso, senhoras e senhores, vamos partir direto pro massacre. Bom, senhoras e senhores, como vocês podem ver aqui, já começamos diretamente na gameplay, tá ligado? Obviamente, porque a gente tá vendo o vídeo aqui. Meu Deus do céu. Já dá pra ver que a parada é boa aqui, ó. Quando você vê o boyfriend com uma 38 metendo tiro num zumbi, tá ligado? Você vê que a parada é boa. Mas, cara, olha os detalhes absurdos nesse mod, tá ligado? Olha o cérebro do Tankman exposto com o vidro do óculos quebrado. E também detalhe, ali atrás também, ó, são zumbis, tá ligado? Dá pra perceber que os soldados que estão em volta da namorada, eles não estão segurando arma, eles estão assim, ó, pronto pra pegá-la, tá ligado? E a mina tá em choque, tá ligado? Cara, olha isso, olha esses detalhes de cenário, tá ligado? O sangue todo espalhado, ali atrás o bagulho todo estourado, todo quebrado, e um maluco sniper ali, que eu acho que também deve ser um zumbi, provavelmente. Cara, fantástico, tá ligado? É engraçado pra cacete você ver o boyfriend com uma porra de um escudo metendo bala nos zumbis, é engraçado pra cacete. Mas, cara, os detalhes desse mod aqui eu achei absurdamente absurdo, tá ligado? É muito bem feito, as animações, tá ligado? As vozes e tudo mais, cara. Esse aqui, ele se manteve bem fiel à música em questão, mas vocês vão ver que nas outras aí vai ter uma diferença de voz bem absurda, tá ligado? Mas basicamente é isso, eu não tenho por que mostrar a música completa aqui, que o que eu quero mostrar pra vocês é mais os visuais, assim, dos personagens, tá ligado? Mas, ó, ele definitivamente pra um zumbi tá conseguindo cantar um rap muito bem cantado, tá ligado? E é legal que o namorado, ao invés de cantar rap, ele tá metendo bala. Pelo menos isso faz mais sentido do que ele ficar cantando rap com zumbi, tá ligado? Mas enfim, de qualquer maneira, vamos partir pro próximo zumbi dessa lista bizarra. Bom, como vocês podem ver aqui, o próximo que a gente vai ver é o próprio White, tá ligado? O abandonado mod, que agora infelizmente já não faz mais parte da fandom. Cara, olha o quão estourado ele tá. Eu gosto de ver o detalhe também, que a namorada, ela tá sempre em choque, né? Porra, pra um demônio eu não ficaria muito surpreso com isso, não. Ai, ele metendo bala ao som da balística é muito engraçado, tá ligado? Eu não consigo tancar, velho. Mira na cabeça, velho. Tem uma banana de dinamite na cabeça. Se atirar nisso, ele explode por completo, irmão. Não, mas olha isso, velho. Olha ele todo torto, todo estourado, a dinamite saindo da cabeça, horrível, tá ligado? Os dentes todos estourados também, a blusa cheia de sangue. Cara, muito foda. Muito foda. Por favor, Brush, faça com que esse seja o mod jogável, tá ligado? Troca tudo. Troca tudo, velho. Olha, das animações dele é todo torto assim, tá ligado? São mínimos detalhes assim que fazem toda a diferença, tá ligado? Mas aqui, aparentemente, as diferenças são somente no próprio White e, obviamente, no boyfriend e na girlfriend. Não tem nada muito absurdo no cenário, né? Mas vamos ver então o próximo pra ver se vai ter uma diferença absurda aí, diferente desse aqui. Algumas pessoas podem confundir essa parada, achar que essa aí, na verdade, se trata da Sky com 40 anos de idade. Mas não, senhoras e senhores, essa aqui é a Sky zumbificada. E pelo menos a namorada tá curtindo a vibe, né? Você vê que ela não tá nem triste, não tá nem com medo. Ela tá rachando o bico da situação, tá ligado? Pois é, a Sky, que é a Yandere, tá ligado? Que só queria ver a gente como namorado dela e nada mais além disso, tá ligado? Tá toda estourada aqui, toda fodida. Você vê que ela dá umas abaixadas também. Ela tá muito, muito estourada, velho. E essa música da Sky também é muito boa. Mas olha isso, velho. Ela meio que tá, sei lá, mano, pedindo socorro. Ela tá com um olhar meio de arrependimento, tá ligado? Tá muito foda, velho. Tá muito sensacional.
Mas fora isso, nenhum detalhe absurdo assim no cenário, como foi no caso do Tankman, tá ligado? Então, bora dar uma olhada nos outros aqui. Coitados do Skid e o Pump, senhoras e senhores. Eles também se lascaram nessa situação, porque a Layla, que no caso é a mãezona deles aí, tá zumbificada também com machado na cabeça e com direito a umas animações bem legais, diga-se de passagem. Olha isso, mano. Parece que eles estão sendo obrigados a cantar rap. Mete bala, mano. Mete tiro, meu irmão. Que isso, cara? Vai deixar ela ficar desse jeito aí. Olha, o braço dela entorta de uma forma que parece que o braço sai do lugar, tá ligado? Tá grotesco, velho. Isso aí já me lembra, inclusive, aquele mod do Spook Night Fun. Ah, ela fica feliz ali embaixo no ícone quando você tá ganhando. E os dois, eles ficam muito... Cara, oxe, apareceu alguém na janela, vocês viram? Apareceu alguém na janela, não sei quem foi, mas... É o Lemon Demon. Filho da puta tá por trás da situação também, sempre soube, velho. Mas enfim, bem grotesco também, tá ligado? Vamos partir pro outro personagem, porque honestamente são tantos personagens aqui que eu tenho que passar rapidamente, porque eu nem sei quem que é o próximo, então bora dar uma olhadinha. Pelo visto, infelizmente, a Carol, depois do seu encontro com o White, não teve tanta sorte assim, tá ligado? Porque, como vocês podem ver aqui, tem esse mod aqui que é o mod da Sunday, e a Carol virou zumbi. A Carol, pra quem não sabe, ela é como se fosse a roommate, né? Ela mora junto com a Carol. É, com a Sunday, na real, né? A Carol mora junto com a Carol, é foda, né? Se bem que elas duas parecem a Carol, mas enfim. É, e dá pra ver que ela zumbificada, ela perdeu um braço, né? Ela perdeu um membro. E isso tá bem triste, na real, tá ligado? É legal que, nesse caso, meio que você controla... Você controla a desgraça da Carol, tá ligado? Como se ela estivesse se aproximando da Sunday, velho. Que bizarro, cara. Mas aí, tipo, é legal você ver as expressões, assim, de preocupação da personagem com a Sunday. Ela tá em choque, ela não tá, tipo, querendo... cantar e curtir a vibe, ela tá puta da vida, tá puta, tá descontando só no Iron Maiden, tá ligado? Mas essa Carol, ela ficou muito da hora, a pele lá ficou toda esverdeada, velho. Esses modos são muito nojentos, tá ligado? O braço assim, saindo, descascando, tá ligado? E o Newton ali atrás, só de boa no posto. Eu sei que não é o Newton, mas enfim. Vamos partir pro outro mod aqui, porque isso aqui tá bem interessante. Gente, deem uma ligada no quão bizarra ficou a Sarvente nesse mod. Olha isso. Por incrível que pareça, parece que ela ficou mais encorpada versão zumbi, tá ligado? Mas ó, esse aqui tem uma diferença grotesca no cenário. O cenário tá completamente ensanguentado. O pôster tá todo riscado. E cara, ela tá muito da hora nesse visual. As asas estão todas cortadas, tá ligado? O boyfriend metendo tiro pra cacete na filha da mãe, tá ligado? Cara, tá muito bacana. E tem tipo uns vermes saindo do olho dela. É uns detalhes muito foda. Muito foda. Ficou muito bom mesmo, tá ligado? Eu, pessoalmente, eu curto bastante de ver versões, assim, de personagens como zumbi, sei lá, tipo Sonic. É, personagens famosos, assim, que eu acho muito da hora, tá ligado? Ainda mais pelo trabalho que as pessoas colocam nesse tipo de coisa, velho. Mas esses vermes deram uma agoniazinha no olho dela. Olha isso, velho. O vocal dela não mudou, até porque eu acho que o vocal parece que tá saindo de um celular. Não parece nem que tá saindo do próprio bagulho, tá ligado? Na cara, definitivamente, aí a namorada ficou em choque. Porque nesse caso aí, meu consagrado, nem Jesus perdoa, velho. Como vocês estão vendo aqui, nessa versão anterior da Sarvente, no caso, ela tá batalhando contra o Ruvi, que também é um zumbi, saca? E dá pra ver aí que o lugar tá todo azulado aí, com umas manchas de sangue no fundo, cara. Bem grotesco, tá ligado? Olha isso. E as animações também dela estão bem diferentes, olha isso, velho. Olha ela com esse bocão, que coisa estranha do cacete, mano. Muito bizarro. Olha os ícones ali embaixo, aquele Ruvi com um sorriso de coringa, mano. Tá muito estranho, tá ligado? Esse aí definitivamente bateu a cabeça quando saiu, mano. Tá ensanguentada a cabeça. Cara, muito foda. Muito foda. Eu não entendi muito bem o cenário, mas agora que eu percebi que tem uma pilastra caída, velho. Essa marca azul no chão aí, esse bagulho, tá caída ali embaixo. E ali em cima também o pôster tá todo ensanguentado. Rolou um massacre nessa igreja dos fudidos. Dos fudidos mesmo, tá ligado? Mas enfim, legal que ela ficou virando de um lado pro outro, tá ligado? Vamos ver o próximo modo zumbificado aí e vamos ver o que vai acontecer agora. Ai, namorado metendo tiro na Sarvente no ritmo da musiquinha, velho. Puta que pariu, vai se fuder, cara. Enfim, esse aqui é basicamente o mesmo mod, eu só queria mostrar pra vocês mesmo que, tipo assim, o criador, no caso Brush, ele fez várias versões diferentes, em fases diferentes, com músicas diferentes dos zumbis. Olha o vocal da Sarvente aqui, olha como tá diferente, ó. E o microfone tá quebrado agora que eu percebi, ó. Ó, é como se tivesse, tipo, só saindo uns rangidos e tudo mais. Ó o Ruve aí também, tá ligado? Cara, agora que eu reparei que o microfone tá todo estourado. Nossa. Esse aí continua querendo... Caralho, não tem como, não dá pra tancar isso não, mas desculpa. E aproveitando que a gente tá aqui na igrejinha, o Celever também, infelizmente, não se safou, né? Depois de tanto hate, ele acabou virando zumbi também. E a namorada tá em choque lá, meu nobre. Mas ó, o Celever tá no mesmo esquema da Sarvente do Ruve aí, com o microfone quebrado e tudo mais, todo estourado, todo torto.
muito bem feito. E o chão ali atrás tá levemente ensanguentado, tá ligado? Eu gosto como ele faz essas sutilezas aí nos detalhes, pra meio que parecer que, tipo, ah, tá, aqui a coisa já prolongou, já tá uma bosta, aqui não tá tão bosta assim. Enfim, achei bem bacana isso aqui. E ele vai definitivamente usar uma invocação satânica pra te transformar em zumbi também. Cara, isso aqui tá muito bem feito. Tá muito bem feito, cara. Eu não tô tancando essa porra não, velho. Pois é, esse aqui definitivamente virou um ex agora pra nunca mais voltar, tá ligado? Como vocês podem ver, o ex-namorado aí, que no caso é o chifrudo aí do Teb, está aqui. E tá todo fodido também, não tem nem mais chifre mais, coitado. Mano, esse aqui eu gostei pra caralho. E tipo assim, o cenário faz sentido, né? Com o restaurante todo explodido, todo estourado. Faz sentido pra caralho. Por que que o bagulho tá fora de enquadramento total, velho? Olha lá embaixo, mano. A barra de vida tá total fora de enquadramento, mano. Mas, cara, olha que bacana, velho. Olha esses detalhes, velho. É uns bagulho muito grotesco, tá ligado? Legal que ele tá, ainda assim tá segurando o detonador do C4, velho. Mas esses detalhes aqui, tipo, no chifre. Ela tem um coração no chifre dele, agora que eu vi. E a namorada fica em choque do jeito que ela fica no mod mesmo, tá ligado? Mas, cara, sensacional. Tá bem aterrorizante esses mods aqui, cara. Queria muito ver um compilado com todos esses aqui, tá ligado? É por isso também que eu tô fazendo esse vídeo. Pra tentar fazer esse compilado virar realidade aqui, tá ligado? Bom, senhoras e senhores, nem o Agote se salvou. Ele também tá nessa versão zumbificada bizarra aí. Cara, eu gostei dessa animação dele pra trás, assim. Tá meio mala, tá ligado? Ele tá meio boss, velho. Tá muito da hora. É legal que pelo menos ele sabe dançar. Ainda zumbificado, velho. Olha. Ele tá com umas tripas na... Isso aqui tá parecendo Marvel Zumbis, tá ligado? Zumbis da Marvel, mano. E eu não sei porquê, acho que é o rosto, a feição dele tá me lembrando algum personagem de lá. A cara do namorado em choque, velho. E a namorada lá atrás não muda de expressão. Ela só mudou quando era a Sky, que ela ficou felizinha da vida, tá ligado? Mas, cara, tá espetacular. Isso aqui tá muito espetacular. Tá ficando cada vez melhor, tá ligado? Vamos ver os últimos, então, aqui pra ver o que, que vai acontecer. Por fim, senhoras e senhores, temos aqui o nosso querido Pico, meu personagem favorito de Friday Night Funkin'. Versão zumbificada, tá ligado? Todo estourado na cara. Agora parece que o Jupirão, não é mesmo, Pico? Agora quem tá metendo bala é nós, seu filho da mãe. Essa mãozinha bugada do bordo. Ele também tá metendo bala! Que da hora, que detalhe massa, velho. Como é que ele tá atirando sem saber, tá ligado? Porque os zumbis, quando eles, tipo, viram zumbis, tá ligado? Se eles morrem com uma arma na mão, eles meio que vão segurando a arma. Isso acho que acontece no filme do Jorge Romero, se não me engano. É uma referência boa, tá ligado? Que eles meio que estão atirando sem saber que estão atirando. É muito da hora isso, velho. Mas, ué, ele cortado em cima, todo fodido. A namorada não tá nem mais em cima do radinho, ela tá atrás só. Pelo menos dá pra matar os zumbis com uma música. Se tocasse uma música dessa no The Walking Dead, ficaria melhor ainda a série, tá ligado? Mas tá lá, senhoras e senhores. Descanse em paz, Pico. E, cara, foi muita gente que a gente viu aqui, tá ligado? Agora vai trocar tiro, tá ligado? Quem será que vai sobreviver, mano? Essa porra é tão engraçada, eu não sei, velho. Mas é muito engraçado ver, tipo, tocando rap no fundo e o maluco metendo bala no ritmo da música. É muito engraçado, velho. Friday Night Funk é muito bom, velho. Tá muito bom essa porra, mano. Mas, enfim. De qualquer... Nossa, o braço dele eu achei que tava saindo pra fora, mas só tá fatiado, mano. Nossa! Caralho! O maluco tirou uma metralhadora. Pra que essa apelação, Borf? De coisa feia, meu nobre. Pois é, senhoras e senhores. Eu sei que eu mostrei bastante coisa aqui, mas eu honestamente estava muito empolgado pra mostrar tudo isso pra vocês. Porque, cara, olha o nível de qualidade absurdo disso aqui, tá ligado? Eu achei o canal desse cara totalmente por coincidência, velho. Eu entrei na tag de Friday Night Funk e ali pra baixo apareceu ele. Eu falei, pô, que bagulho do caralho, tá ligado? Tem bastante view. Como que ninguém trouxe isso ainda, tá ligado? Então, estou aqui trazendo pra vocês, fazendo a minha parte, trazendo aí os mods dos zumbis de Friday Night Funk. Por favor, transforme isso em um mod jogável aí, se você tá vendo isso aqui, Brush. Eu não sei que língua que ele fala, mas enfim, eu tô tentando me comunicar. Faz esse mod aí que eu vou amar jogar, esse é meu ponto. Mas enfim, senhoras e senhores, com isso eu vou me despedindo por aqui, tá bom? Então espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Comentem embaixo o que vocês acharam dos zumbis aí, se vocês acharam bem feito, se vocês ficaram meio perturbados também, assim como eu fiquei. E dito isso, senhoras e senhores, já deixem um like nesse vídeo se vocês ainda não deixaram, porque a gente tá encerrando por aqui e é a sua última oportunidade, tá bom? A gente traz tudo e mais um pouco sobre Friday Night Funk, então o seu like ajuda bastante na divulgação do canal e do vídeo também. Então se inscreva aqui se você não está inscrito, pra não perder nenhuma novidade. Dito isso, senhoras e senhores, eu vou me despedindo por aqui. Eu preciso arrumar o meu bunker caso tenha algum apocalipse zumbi. Então a gente se vê no próximo vídeo, tá bom? Um beijo, valeu, falou, até mais e... tchau.